Pessoal, essa dica vocês não podem perder. Vamos lá, Fiat Argo, tanto pro Argo, picape Strada ou Cromos. Esse carro é um Argo, ele é um 2022, está com 68 mil quilômetros rodados. O que está acontecendo nesse carro? Você esterça para a direita, esterça para a esquerda, há uns estralos. Esse carro foi levado em outra oficina, deram um orçamento para esse cliente de R$ 3.000, dizendo que o problema era a coluna elétrica de direção desse carro. E eu vou mostrar para vocês agora onde está o barulho. Então, pessoal, vou mostrar para vocês o barulho, qual que é. Ó. Escutaram esses estralos? Então, o que que acontece? Bem aqui há um recolhimento dessa peça com essa. E aqui vai graxa. Essa graxa seca e fica batendo ferro com ferro. Então o que que vocês vão fazer? Vocês vão soltar esse parafuso aqui da caixa de direção, que liga a coluna com a caixa, esticar totalmente esse ferro para baixo, lubrificar de graxa, recolher e montar novamente e apertar o parafuso. Simples e fácil. Eu já lubrifiquei aqui, certo, a coluna, então vou esterçar para vocês verem que o barulho sumiu. Ó. É isso aí, pessoal. Então, tá aí a dica. Cromos, Argo e picape Strada.